Olá, tudo bem? Eu sou a Joilma aqui do Joias em Prática e hoje nós vamos aprender a fazer uma sobremesa. Gente, que ó, deliciosa! Certo? Essa sobremesa, além de muito gostosa, ela é super econômica, tá certo? Você não gasta aí nem R$ 10 pra fazer, dependendo do local onde você compra, tá bom? Hoje é a banana na travessa. Espero que vocês gostem dessa receita. Se gostarem, já sabem, cliquem no gostei, se inscrevam no canal, compartilhem o vídeo com seus amigos. Me sigam lá no Instagram, Joia Cozinha Prática, tá certo? Eu tô doida pra ganhar os 10 mil inscritos pra ganhar aquele arrasta pra cima lá do Instagram, tá bom? Então, vamos para os ingredientes. Outra dica bem rápida. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, eu vou colocar um link com várias outras receitas de sobremesas de coisas deliciosas. Caso te interesse, dá uma olhadinha lá, mas só depois que terminar o vídeo, tá bom? Então, agora sim, vamos para os ingredientes. Então, pessoal, para esta receita, os ingredientes são bananas, o quanto for necessário, tá, gente? Eu vou precisar também de uma caixinha de chantilly, essas caixinhas de chantilly que a gente compra pronta. A marca que você tiver aí, tá? Que eu tinha aqui em casa era esta. Uma caixinha de leite condensado e canela em pó a gosto. A primeira coisa que a gente vai fazer, gente, é colocar o chantilly para congelar. Congelar não, na geladeira. Eu coloco lá naquela primeira prateleira que fica perto do congelador, bem no fundo e deixo de um dia para o outro, tá? Então aqui meu chantilly já está bem geladinho. Então vamos agora para o restante da receita. Então, gente, depois disso eu vou cortar as bananas. Foi o que eu fiz aqui, eu já cortei as bananas no sentido do comprimento. Importante que as bananas estejam maduras, tá, pessoal? Quanto mais madurinha, mais doce vai ficar a tua sobremesa. Uma travessa que eu estou utilizando essa travessa de vidro da menor, que é aproximadamente 15 por 25, certo? Essa quadradinha menor. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai forrar a forma com as bananas. Se precisar cortar, vai cortando aí, tá? Aqui com uma mão só. É um pouco mais complicado, mas dá certo. Aqui a gente vai intercalar camadas. Caiu um pedaço de banana aqui. Camadas de banana, de leite condensado aqui a gente vai cobrir com leite condensado. Deixa eu fazer assim que fica mais fácil. E canela, tá? Então aqui a gente vai fazer desse jeitinho. Opa, espalha mais a canela aí, tá, gente? Como eu tô dizendo aqui com a mão só, é meio complicado, mas dá pra vocês entenderem, né? O processo. Então aqui a gente vai espalhar. E aqui por cima eu vou colocar o quê? Outra camada de banana, outra camada de condensado. E outra camada de canela em pó. A gente vai terminar com a camada de leite condensado. Quando tiver aqui faltando aproximadamente uns 2 dedos para o final da nossa forma, ok? Então eu vou continuar aqui. Então aqui, gente, a última camadinha de leite condensado. E agora sim, ó, com os dedos fica muito mais fácil, não é verdade? Para espalhar a canela. Uma pitadinha de canela, gente, eu amo canela. Amo canela em pó. Acho que tudo com canela fica. Todo doce com canela fica bom, sabe? E aí, o que que eu vou fazer agora? Pronto, fiz 3 camadas de banana com leite condensado e canela. Até agora, o que foi que eu utilizei? 6 bananas da prata. Se for nanica, você vai utilizar menos, porque as bananas nanicas são maiores, né? Então, eu utilizei 6 bananas da prata, uma caixinha de leite condensado, a caixinha de 395 gramas e canela em pó a gosto. Aqui eu fui colocando as pitadinhas. O que eu vou fazer agora? Vou levar o forno, meu forno já está pré-aquecido, 180 graus, né, temperatura média, e vou deixar lá essa travessa assar por aproximadamente 40 minutos. Depois de 40 minutos, eu vou desligar o forno, esperar esfriar e volto para a gente terminar a receita. Vamos lá? Então, pessoal, depois de assado e frio, ó, você vê que ele sobe bastante, depois desce, ó, por isso que tá assim grudado nos cantos da assadeira, né, da travessa. Mas é assim mesmo, por isso que eu disse que tinha que deixar pelo menos 2 dedos sobrando, tá certo? E aí, aqui não tá muito bonito não, mas a gente vai terminar de fazer e vai ficar bem bonito e delicioso, eu tenho certeza que está, tá bom? Então, aqui o que que a gente vai fazer? Vou colocar aqui na vasilha a caixinha de chantilly.
gelado, tá bem gelado, como eu disse a vocês. Pronto, colocar todinha. E agora é muito simples, é só bater na batedeira até dar volume, tá? Bate uns 2 minutos, ela na potência baixa, depois você aumenta a potência e bate mais uns 2 minutos e é o suficiente. Pode bater e ter paciência que dá certo. Às vezes demora um pouquinho, mas dá certo, tá bom? Então vamos lá. Então, pessoal, depois de bem batida, a consistência é essa aqui, ó. Tá vendo? Você pode fazer isso com creme de leite fresco também, tá, gente? Só que creme de leite fresco, aqui onde eu moro, é mais complicado de achar. Eu acho o chantilly mais fácil, tanto de trabalhar quanto de encontrar mesmo, né? E também a questão do preço, tá? Então aqui a gente vai só espalhar por cima. Deixa eu espalhar aqui direitinho. Pronto, bem bonitinho, né? Dá só um tchan aqui. E uma canela, uma pitadinha de canela, só pra fazer uma graça, né? Fica mais bonito. E aí está, gente, nossa sobremesa. Eu vou tirar aqui um pedaço pra vocês verem. Então, pessoal, tá aqui. Olha aqui que coisa linda. E essa sobremesa, gente, é deliciosa demais. Vou botar aqui pra vocês verem. Olha que coisa linda. Vale super a pena fazer, tá, gente? Bem em conta, né? Acho que eu gastei R$ 11 pra fazer, pra comprar tudo, leite condensado, caixinha de chantilly e as bananas, né? A canela eu já tinha em casa. Acho que não gastei nem R$ 11. Então, super econômica e vale a pena fazer porque é muito, muito deliciosa, tá bom? Então é isso, essa é a nossa receita de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, já sabem, cliquem no gostei, se inscrevam no canal e compartilhem com seus amigos, tá bom? Então é isso, tchau, tchau e até a próxima!